Fala galera do canal, beleza? Professor Marco Mado aqui gravando o primeiro vídeo de 2018 destinado a você que está iniciando no desenvolvimento mobile para a plataforma Android. Você que quer criar aplicativos Android, tenha certeza de que você está no caminho certo, basta que você invista seu tempo estudando. Comece devagar, que logo logo você estará apto a desenvolver qualquer aplicativo. O objetivo deste vídeo aqui é ensinar você a criar uma mensagem que aparece na tela aqui mostrando que está em processamento, para o usuário não pensar que o seu aplicativo travou por qualquer motivo. Vou rodar aqui para você ver. Está rodando 10%, 20%. Está vendo que aqui não tem nenhuma mensagem, não tem nada, ainda vou colocar para você aprender como é que faz. Chegou em 100%, terminou. Ok? Então, isso aqui você vai colocar no seu aplicativo quando você estiver executando uma tarefa em segundo plano, uma tarefa demorada, por exemplo. Vamos supor, você está enviando os pedidos para um servidor lá na internet, a partir de um cadastro que o usuário fez, né? Um software de delivery, por exemplo, né? No meio do processo, tem alguma falha. Você perdeu aquela transação. Então, dá para controlar tudo isso aí programaticamente. Por exemplo, se eu clicar aqui em cancelar, pressionar o ESC, eu cancelei. Isso não poderia acontecer, certo? Não poderia acontecer de forma alguma, porque eu estou transmitindo os dados, né, para um servidor e eu não posso cancelar isso no meio do processo. Então você controla isso aí, você pode ativar o cancelamento e desativar o cancelamento. Outra coisa aqui também, se você observar, não tem nenhuma mensagem aqui de orientação para o usuário. Nós vamos colocar uma mensagem aqui. Eu deixei de propósito a mensagem para você aprender como é que faz. Tá bom? Outra coisa legal é o seguinte: assista até o final esse vídeo aqui. E no final eu tenho um negócio muito legal para dar para você, para oferecer para você que está iniciando aí no desenvolvimento mobile. Eu tenho certeza que você vai gostar. Então vamos lá, o que nós vamos fazer aqui? Vamos abrir o nosso projeto. Aqui está o nosso projeto. Vou começar explicando aqui o layout dele, tá? Você pode criar qualquer projeto, mas eu sugiro que você crie aquele empty. Crie um projeto empty que só vai criar o layoutzinho simples ali, a classe main activity e mais nada. Não vou fazer esse processo aqui em detalhes, porque é muito fácil de fazer e eu tenho um monte de vídeos aí, um monte de aulas ensinando como que faz isso aí, tá legal? Mas esse vídeo aqui vai te ensinar a trabalhar com Progress Dialog. O que nós temos aqui no nosso layout? Dois componentes. É um layout do tipo relativo. O que significa? Que eu posso movimentar o objeto para onde eu quiser, né? Eu posso colocar ele exatamente onde eu quero. Tá bom? Essa que é a característica do Relative Layout, que tem uma aula, inclusive, aí nos meus vídeos, ensinando a trabalhar com ele. Depois eu tenho um botão. O botão está aqui embaixo, que eu também posso movimentar para onde eu quiser no meu layout, tá? Vou deixar ele aqui a título de exemplo. E mais nada, ok? Essas cores que estão aqui, eu só mudei as cores um pouquinho, né? Deixei fora do padrão do Android mesmo, só para caracterizar a minha aula. Tá legal? Agora é o seguinte. Layout simples, não tenho o que falar muito dele. Eu tenho algumas dicas para vocês. Primeira coisa é como você controlar a opção de cancelar o processo. Como você colocar o título e como você mudar o formato da barra que está rolando, que está rodando, né? O que é mudar o formato da barra, né? É o seguinte, ó. Essa barrinha aqui, ela pode ser dessa forma, como ela pode ser um spinner. Ela fica girando. Ok? Eu vou ensinar para você como é que muda isso aí. Como coloca o título e como controlar, cancelar ou não. O que nós precisamos aqui na classe MainActivity, que se você criar o seu projeto aí utilizando um template empty, ele vai criar o layout para você e a MainActivity. Na MainActivity, você vai instanciar o seu botão, eu chamei o botão aqui de botão iniciar, você vai precisar do Progress Dialog. É este componente aqui, esta classe que nós vamos trabalhar. Pressionar o Ctrl B aqui, olha lá. Né? Eu tenho aqui toda a documentação dela, tá certo? Olha lá, estilo horizontal, estilo spinner. É legal você dar uma estudadinha nos fontes também, ok? Na medida que você se aprofunda no Java, isso aqui fica muito fácil de você entender, não tem segredo. Aqui estão todos, ó, todos os métodos, né, atributos dessa classe, tá certo? Para você acessar, basta selecionar, pressionar o Ctrl B, no meu caso aqui no Mac, né, Ctrl B, ele vai lá e traz o fonte. Esse é o fonte original.
chamei de barra de progresso. Vou precisar também aqui de uma barra de status. Essa barra de status ela vai rolar até 100%, de 0 a 100%. Apenas a numeração aqui, 10, 20, 30, 40, 50, 100%. Ok? Vou precisar também de um handler. Esse handler aqui, eu chamei ele de manipulador. Ele vai manipular a contagem. Ele vai ficar analisando. Quando a contagem chegar a 100%, ele para e fecha o progress dialog. Poderia ser um processo, por exemplo, que está consultando um web service. Poderia ser uma tarefa assíncrona, uma consulta com o Volley, por exemplo, né, que você está consultando um web service com PHP, está devolvendo um JSON, e você pega esse JSON e transforma num array, e aí a partir daí você gera objetos e assim por diante. Você pode também estar fazendo um processo que está gravando dados no banco de dados, tá? Então, na verdade, aqui eu apenas criei uma tarefa que vai rolar aí em segundo plano. Mais nada, vou precisar para isso. E um contador fake, que é um contador que vai de 1 a 1 milhão, o que precisa de um tempo, né, para a barra rolar, ela vai de 1 a 1 milhão, ok? Bom, agora, não tem muito segredo aqui também, né? O que eu estou fazendo aqui? Aqui eu estou instanciando o meu botão, né? A partir da versão 3 do Android Studio, você não precisa mais fazer o caching, tá? Você pode tirar ali o button, não vai ter nenhum problema. Aqui, eu estou setando a regra de negócio para o onClick. Quando eu clicar no botãozinho, o que vai acontecer? Primeira coisa que eu vou fazer vai ser mudar o texto do botão. Vou rodar aqui, olha. Mando rodar para você ver que o botão, o texto dele é iniciar, né? Quando eu clico, ele muda para ativo. Está aqui, está ativo porque eu já cliquei. Quando eu rodar agora, olha lá, iniciar. Cliquei, mudou para ativo. Ou seja, aqui eu fiz a troca do texto. Tá bom? Agora eu tenho um objeto aqui, olha, Progress Dialog, chamado barra de progresso. Este objeto, eu tenho que instanciar, criar uma nova instância dele, né? Uma nova instância dessa classe, e eu obrigatoriamente tenho que passar o contexto. Esse contexto eu posso pegar de várias formas. A maneira mais fácil é já vir aqui, ó. Eu tenho aqui dentro da view, né, no onClickList, eu passo a view, ok? Isso está encapsulado, não precisa se preocupar com isso aí. Então, o contexto está disponível aqui, olha. V, por exemplo, ó, v.getContext. Ele já traz como sendo o primeiro, porque ele é inteligente, ele já sabe que precisa ali. De todos os métodos disponíveis, o mais indicado é o getContext. Porque o Progress Dialog espera o context. Quer ver só? Ctrl B aqui, olha. Olha lá, ó, ele está esperando o contexto. Se você olhar o fonte, né, olha, quando está criando, ó, create a progress dialog. Quando estou criando um processo de diálogo, eu preciso passar o contexto. Tá legal? Por isso que eu passei o contexto aqui. Bom, aqui são parâmetros de configuração, né, que você vai fazer antes de startar, antes de dar o show, né? Vou deixar um espaço aqui. Antes de dar o show, você vai preparar algumas coisas. Primeiro, set cancelable. Aqui é que eu digo se vai poder cancelar ou não. Se eu rodar aqui, olha só. Rodei, pressiono escape, cancelou. Se eu mudar para falso, né? É lógico que agora ele não vai permitir cancelar mais. Quando é que você vai usar isso aí? Naqueles processos atômicos que a gente fala, que não pode ser interrompido de forma alguma. Quando você estiver rodando um processo que não pode ser desconectado, interrompido, cancelado, você seta aqui como falso. Olha lá agora, se eu pressionar aqui, ele não, estou pressionando escape, ele não para, não interrompe. Só quando chegar em 100%. Ok? Prontinho, terminou. O estilo, né? Você vai setar o estilo. Esse que está rodando, você viu que é uma barra de 0 a 100%, mas pode ser um estilo spinner. Está aqui, spinner. Quando eu rodar o spinner, o que vai acontecer? Olha que legal. Agora, vai ficar rotando aqui aquele círculozinho, que é muito comum aí em vários, né, aplicativos. Pronto, está rodando lá. Mas ó, não tem nenhuma mensagem aqui ainda, né? Vou colocar a mensagem para você ver daqui a pouquinho. Quando terminar, ele vai parar. Pronto. Vamos voltar lá para o nosso estilo horizontal. Como é uma barra que vai de 0 a 100, eu seto o valor inicial 0 e o valor máximo que seria 100%.
Dependendo do caso, né, você pode ter valores diferentes aí. O título, como é que eu faço para colocar o título? Progress.setTítulo. E aqui eu vou colocar processando. Espere, por favor. Prontinho, né? Vou interromper aqui, vou mandar rodar novamente. E você vai ver que ele vai apresentar para o usuário a mensagem. Por que é importante apresentar a mensagem para o usuário? Para o usuário não achar que travou, que tem algum problema, que de repente um processo está demorando, ele não vê nada mudar na tela, ele vai lá e para o teu aplicativo e pode até desinstalar o aplicativo. Olha lá, processando, espere por favor. Agora nós temos a mensagem rolando aqui, ok? Quando chegar a 100%, ele finaliza. Vamos ver o que acontece quando muda para Spinner? Vamos ver. Aonde que vai aparecer essa mensagem? Será que vai aparecer? Será que vai travar? O que vai acontecer, né? Só rodando mesmo para descobrir. Vamos lá. Olha aí. Beleza, né? Rodando 100% o nosso aplicativo. Posso cancelar? Não, não posso, porque aqui está citado como falso. E o show, né? O show é o que faz a barra aparecer. Bom, como que nós estamos rodando isso aqui em segundo plano? Eu criei uma thread que vai verificar se a barra de rolagem é menor que 100. Enquanto for menor que 100, ele vai executar isso aí. O valor da barra de rolagem dentro do nosso while aqui vai vir desta atividade, deste método chamado tarefa em segundo plano. Vamos abrir essa tarefa em segundo plano. O que ele está fazendo aqui? Nada demais. Apenas vai fazer uma contagem até 1 milhão, vai incrementar de 5 em 5 mil e quando terminar essa contagem, ele devolve 100%. Para cada 100 mil, eu faço aqui a proporção 100 mil, 10%, 200 mil, 20%, 500 mil, 50%, 80 mil, 80% e assim por diante. Aí passou de 80 mil, aí ele retorna 100, ok? Bem tranquilo, né? Então, enquanto for menor que 100, ele vai rodar a nossa atividade. Essa atividade aqui dá uma pausa no processamento por 1 segundo. 1000 milissegundos equivale a 1 segundo. A cada 1 segundo ele para e continua, ok? E aqui, pessoal, o nosso manipulador é que vai atualizar, olha só, ele que vai atualizar o progresso, aquele número que aparece na barra de progresso. Olha aqui, nós setamos progresso, ó, set progress igual a 0, tá? E aí, aqui, olha, eu estou setando o status do progresso, que é qual é o status? É o status que veio da nossa tarefa em segundo plano. O máximo é 100, então quando for 10, ele vai colocar 10/100, 20/100, 50/100, 100/100, ok? E é isso que ele vai fazer, essa tarefa aqui, thread em segundo plano, só faz isso, não faz mais nada. Quando terminar esse processo, né, ele verifica lá se a nossa barra de status for maior que 100, se for maior que 100, ele finaliza, né? Ele para, tá, dá um tempinho de 2 segundinhos aí e desativa a nossa barra de progresso da tela com o método dismiss, ele finaliza, ele fecha, ele encerra, ok? E a nossa thread, né? A nossa thread que está rodando aqui, ela é startada com o start no finalzinho aqui do nosso, né? Vamos colocar aqui, olha, se você olhar, vou ter que pegar aqui, ó, tem que pegar aqui, exato, aí vai aparecer aqui a thread, tá lá, tá vendo aqui, ó, o início da thread, né? Deu new, enable, ok? E aí finalizou com o start, tá certo? Então isso é muito simples, muito legal de você implementar nos seus aplicativos, que você vai deixar ele mais legal, o usuário vai gostar de ver que alguma coisa está acontecendo. Eu tenho certeza que vai dar um up aí nos seus projetos. Tá legal? Então é isso aí, pessoal. Se você é iniciante, se você gostou desse pequeno vídeo tutorial, tá? O projeto fonte vai ficar disponível para download aí, vou deixar o link para você fazer download. Se você tiver dúvida como criar um projeto, etc., assista minhas outras aulas, que tem tudo aí em detalhes, tem um curso completo aí para iniciantes. Mas a grande novidade é o seguinte, aqui nos comentários desta aula, deste vídeo, eu estou deixando um link
para quem quiser participar de um curso completo, 100% novo, com direito a certificado. Só para quem é assinante aqui do meu canal, para quem assistiu esse vídeo até o final, eu vou oferecer 88% de desconto. Você vai pagar aí muito barato por esse treinamento e vai receber um certificado ao final do curso. E claro, vai ter o meu suporte, vai ter toda a minha atenção. Eu dou suporte por Skype, eu acesso a sua máquina se tiver problema, via acesso remoto. Então, vale muito a pena você fazer esse treinamento, que vai dar um up rapidinho na sua carreira aí. Tá legal? Dá uma olhada no comentário, acessa o link, veja o curso e se inscreva. Tá legal, galera? Um abraço para vocês, tudo de bom e até o próximo vídeo.